Amigas e amigos que apreciam a cultura literária, o blog do Frederico TV esteve no Espaço Cultural Cafezinho para registrar o lançamento do livro A Palavra, de Renato Mata. Nascido em Minas Gerais, ele é bem conhecido em Bom Jesus de Itabapuana, por ser professor da rede pública estadual e ter lecionado por aqui por 10 anos. Assumindo um cargo comissionado em sua cidade natal, no governo 2017-2020, agora ele retorna para o Noroeste Fluminense, residindo em Itapiruna, e lançando seu livro na noite de autógrafos, de quinta-feira, 25 de novembro, no Cafezinho, com as imagens registradas a seguir. Finalizo novamente congratulando os amigos Adilson Figueiredo, Marta Salim e Pedro Salim por acreditarem e fomentarem a cultura em Bom Jesus do Itabapuana, na condução magistral que se nota na evolução do espaço cultural Cafezinho a cada nova visita que se realiza.